Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, lembra do vídeo das pipas? Rapaziada, estamos com as pipas aqui, ó. E a gente vai erguer, a gente vai soltar a pipa dentro do meu carro, mano. Dentro do Polo, mano. E rapaziada, mano, o vídeo vai vir pesado. Já peço pra vocês deixando o like na entrada do vídeo. Cara, vai ser o primeiro vídeo que a gente vai estar fazendo assim, soltando pipa dentro do meu Polo, cara. Não sei se vai subir, porque o vento aqui tá muito pouco, cara. Não tá ventando muito. Se liga, rapaziada, as pipas tá braba, hein. Não sei qual que eu ergo primeiro. Eu acho que eu vou erguer essa aqui, ó. Essa azulzona aqui, mano, tá chamando demais, hein. Olha, se liga no baguizão. Eu vou erguer essa azul. Então, rapaziada, eu vou enrolar minha linha aqui mesmo. Não dá nada, não. E a gente vai estar erguendo a pipa aí. Cara, vou soltar essa azulzona que tá chamando demais. Comprei rabiola, tudo certinho. O negócio tá brabo demais. E rapaziada, eu coloquei a câmera na cabeça. Eu vou pegar a linha aqui, vou enrolar a linha primeiro, né, mano? Que não vai ter jeito. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Vou fazer o cabeça um pouquinho diferente aqui, ó. Muito tá acostumado com essa parte aqui, mano, mas eu vou por aqui. Não dá nada, não. Pronto, rapaziada, já tá feito. Já tá feito aqui a pipa, mano. Será que vai subir? Tá com cara que vai sim, mano. E a gente vai tá soltando dentro do Polo, cara. Não sei se vai, se vai dar ruim ou vai dar bom. Vamos testar, mano. Será que vai? Conseguiu me erguer sentado aqui, ó. Olha lá a pipa lá, ó. Olha lá a pipa lá, ó. Ih. Conseguimos, hein, mano. Nossa, essa pipa aqui é braba, hein, rapaziada. Falar pra vocês, mano. Curti, hein. Ó. Bagulho vai que vai, tio. Nossa, ergui dentro do carro, já. Ergui dentro do carro, mano. Oh, muito louco, mano. E subiu, hein? Falaram que não ia subir, filha. Eu pensei que não ia. Pensei que não ia, de verdade. Mas pegou pressão rápido, cara. Até que foi. Top, hein? Curte a pipa, mano. Curti, velho. De verdade. Vamos sair aqui pra vocês verem, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Ela lá. Topzona. E rapaziada, olha lá a pipa lá, ó. Pensou que eu não ia conseguir erguer sentado dentro do carro, mano? Foi sentado, cara. Praticamente tive que levantar um pouquinho, porque, mano, o vento não tava pegando.
Mas aí a hora que ela pegou, mano, olha lá, olha lá. E rapaziada, subiu, mano, subiu. Falar pra vocês, a pipinha é mó da hora, mano. Faz mó tempo que eu não solto. Faz uns 2-3 anos que a gente não solta. A gente vem aqui, mano, ó. O bagulhozão tá lá em cima. Tô pensando em fazer um vídeo, rapaziada. Se vocês quiserem que eu faça soltando pipa, mano, que ela com uma rabiola gigante. Mais de, com 15 metros, mano. Eu vou fazer uma rabiola de 15 metros. Como aquela ali é 5 metros, eu comprei 3 e vou erguer com ela com as 3 rabiolas, rapaziada. Mas deixa nos comentários se vocês querem ver ela com rabiolão. Que eu vou estar trazendo pra vocês. Vídeo assim, mano. Consegui erguer dentro do polo, mano. Aí, rapaziada. Subiu, hein? Falou que não ia subir, velho. Bagulho da hora, mano. Você é louco, cara. Nossa, matando a saudade mesmo, rapaziada. Fazia mó tempo, velho, que a gente não soltava pipa, mano. Mó tempão mesmo. E aqui o lugar é bem top. Não sei se dá pra vocês verem lá ela lá, ó. Mas. Azulzona lá, ó, de bicão, ó. Top, rapaziada, top. Vou carregar a mão um pouco aqui. Eu tô com mais 100 jardas ali, cara. Falta enrolar ela aqui. Eu vou estar enrolando, vou estar voltando aqui. Aquela carrabiola de 15 metros, rapaziada. Mano, se você quiser ver, vocês deixam nos comentários. Que eu vou estar fazendo, mano. Vou estar trazendo pra vocês vídeo top, mano, de pipa. Nossa, pipa da hora, hein. Falar pra vocês, mano. Que desce, hein. Acabou a linha aqui, mano. Eu fui descarregar, acabou a linha. Eu tô com mais linha ali dentro do polo. Só que aqui que eu enrolei aqui, enrolei só de 100 jardas. É isso aí, rapaziada. Mano, vamos deixando muito like. Nossa, da hora demais, mano. A gente vai abaixar ela agora, rapaziada. E é isso aí, mano. Pra muitos que falou que eu não ia conseguir. Até que deu, mano. Aqui não tá batendo muito vento. Hoje tá um dia que o vento não tá muito forte. Então foi sofrido erguer ela dentro do polo mesmo. Soltar dentro do carro mesmo, rapaziada. Aí, ó. Tá dentro do carro. Olha lá a pipa lá, ó. Curti, hein? Curti, rapaziada. Quem acha que não dá, velho? Dá sim, hein? Perguei pipa dentro do carro mesmo. Dá nada. Fazer os 15 metros de rabiola, vocês vão ver o baguizão. Ô, brabo. Vamos enrolar ela aqui, ó. Descer ela aí, rapaziada. Opa, peraí. Tá aqui pertinho já, hein? Nossa, subiu demais. Tá quase aqui já, hein, rapaziada. Quase na mão.
quase na mão aqui, ó. Será que chega, rapaziada? Será que chega? Lógico que chega, fi. Aí, ó. A braba. Então é isso aí, rapaziada, mano. Vídeo é um brabo pra vocês. Tamo junto. É nóis, velho. Próximo vídeo aí vai vir muito top, rapaziada. É nóis.